Bom, nós estamos aqui no Centro de Convivência do Idoso e nós vamos conversar com a coordenadora, que é a Luciane. Luciane, você que é a coordenadora aqui do Centro de Idoso, como é que está sendo para você essa realização aqui no bairro Santana? Boa tarde, Jessé. Obrigado pela oportunidade. Olha, nós estamos assim, trabalhando, né, na correria para colocar o projeto em funcionamento, né? O Centro do Idoso aqui, a gente vai atender idosos a partir de 60 anos, né, de toda a cidade, não quer dizer que seja aqui no bairro Santana, que seja só os idosos daqui, né, abrangendo toda a cidade, oferecer um acompanhamento com psicólogo, enfermeiros, médicos, assistente social, profissional de educação física, que nós temos a nossa academia ao ar livre, né, dando todo aquele acompanhamento, todo sempre monitorado com profissionais. A academia mesmo tem um horário diferenciado para os idosos, mesmo ela sendo aberta ao público, né, porque é ao ar livre, mas sempre que tiver uma atividade com os idosos, será acompanhado pelo nosso profissional. Olha só, para você que está acompanhando neste momento essa matéria, o Centro do Idoso, aqui no bairro Santana, né, é mais uma realização do Governo do Povo. Falando um pouquinho nisso, o Centro do Idoso que dará toda uma atenção especial a todos os idosos, então? Todos os idosos da cidade. A gente está convidando, né? Primeiramente, a gente começou aqui pelos bairros Santana, Carlos Vasque, São José, que é onde é localizado o centro. Mas o convite é extensivo a todos os idosos da cidade. A gente vai fazer toda essa buscativa em toda a cidade com o tempo, né? E apresentar para eles. E também respeitar o gosto dos idosos, né? A gente já tem o nosso cronograma, tudo trabalhado, com oficinas e tal, mas também, né, é importante ouvir o que os idosos gostam de fazer, né? Quero que você deixe a mensagem final, então, para todas aquelas pessoas que estão acompanhando, né, essa reportagem neste momento. Fica à vontade, você como coordenadora aqui do Centro de Idosos. Bom, gente, aproveito para convidar toda a comunidade a prestigiar o nosso trabalho, o trabalho do nosso prefeito, que está, assim, incansável, está sempre aqui com a gente. Convidar para o dia da nossa inauguração, dia 22, às 14h. Sintam-se todos à vontade, convidados, serão bem recepcionados, né? Agradecer a minha equipe de trabalho aqui, os guris também, que são incansáveis, todas as secretarias, né? Vocês também, José. Muito obrigada. Ok, tá aí, repórter Gessé Moreno com informações direto do bairro Santana, com mais uma obra do Governo do Povo.